É, eu só estou preocupado com uma outra questão também, Ronaldo. É que financeiramente, já que o Abel transfere toda vez que perde para a questão financeira, está chegando no dia 15. Amanhã. 15? 15 é amanhã. Vence o terceiro mês da carteira dos jogadores. Olha o risco de se perder quantos jogadores da casa. Aí você monta um time jovem para o Campeonato Brasileiro. Revelados, mostra que você está revelando jogadores. E se vai por um processo que. Veja bem, informação, quando você oficializa com a diretoria do clube, ela passa a ser oficial. Então, essa é uma informação que foi passada. De que pagaram-se direito de imagem, mas não pagaram a carteira e não sei o quê. O que é que vale? Direito de imagem ou o que vale a carteira? Né? Já que o Abel trouxe, né, depois de três derrotas, né, à tona a questão financeira. Então tem que estar de olho nisso, que corre-se o risco. Corre-se o risco, de repente, não sei, se você não pagar até amanhã, né? Olha aí, o que pode acontecer? Uma avalanche que vem para cima aí. E a Entendeu? gente viu até insatisfação, né? Foi até perguntado aqui no próprio programa o caso do Marco Júnior, né? É, a renovação de contrato do jogador, que é um jogador imprescindível na equipe do Fluminense, e ele, né, falou que ainda não tinha resolvido nada. E eu acho que o Fluminense tem sim que cuidar dessas questões.